Eu que agradeço todos os moradores dessa cidade muito querida, que eu aprendi a gostar e hoje a gente ainda tem aqui a assinatura nossa aqui com a participação em emendas importantes para autogastas. Nós estamos vindo agora de uma caminhada de Santa Terezinha, fazendo 25 municípios durante essa semana, de segunda até sábado, né, nessa campanha de reeleição, mas passando em todos os municípios que eu contribuí, que eu destinei recursos vultuosos para todos os pequenos municípios do estado de Mato Grosso. Não é diferente a Alto Gasto, não é diferente a Alto Taquari, não é diferente a Alto Araguaia, não é diferente a cidade de Araguainha, que eu passei lá. E claro, se você não tiver coração, não trabalhar muitas vezes com coração, você não consegue atender quem mais precisa. E a gente viu uma situação muito crítica também em Araguainha, e lá nós colocamos 2,5 milhões de recursos, aliás, 5,5 milhões de recursos para atender aquele povo. São um pouco mais de 1.000 habitantes lá, a gente não olha o número de habitantes, nós olhamos a necessidade daqueles que estão nos extremos, que são poucos assistidos, muitas vezes por deputados ou pelo próprio governo. Em que pese que hoje nós temos um grande governador que tem feito um grande trabalho, mas a gente, como deputado federal, tem que conhecer, tem que passar em cada município. Eu fui vereador, dois mandatos, fui duas vezes deputado estadual, fui duas vezes prefeito de Sinop. Então isso nos dá uma bagagem muito grande, ajuda muito a você chegar na cidade, ver de perto as prioridades e poder contribuir. Foi isso que a gente fez aqui. E aqui em Autogastas o senhor destinou verba para o asfaltamento de um bairro aqui que a população tanto queria. Isso também é um diferencial aí do deputado Juarez, que gosta de olhar os 141 municípios do estado. É, com certeza. Você vê que eu fui um cara que, quando fui prefeito, fiz muito asfalto e sei o quanto que isso é importante para a qualidade de vida. Eu sei o quanto é difícil tanto morar no barro quanto morar na poeira. Poeira ainda é pior, né? Então aqui eu tive a possibilidade de contribuir com a pavimentação do bairro Novo Horizonte. Fizeram a licitação, deu deserto, porque tem muitas obras acontecendo no estado, mas agora acredito que na nova licitação apareça empresa para fazer, o dinheiro já está aí, já fez a primeira licitação, vai fazer agora novamente a licitação e definitivamente acabar com a poeira do Novo Horizonte. Então é muito importante a qualidade de vida e a gente pôde atender o pedido da Angelita, o pedido do Claudinei, para que destinasse esse recurso para poder pavimentar esse bairro. E esses trabalhos do deputado Juarez Costa vão dar prosseguimento após aí eleito? Ah, com toda certeza. Eu ajudei 119 municípios. Não tive como ir nos 119 municípios. Mas é de mim fazer isso, né? É da minha pessoa poder contribuir com quem necessita. Então, muitas vezes a pessoa fala, ah, como que você coloca 5,5 milhões em Araguainha? Eu não estou olhando o número de eleitores, eu estou olhando a necessidade do meu estado. Se eu quero fazer um nome, se eu quero, né, deixar um legado, eu tenho que ir onde está o problema. Eu não sou daquele que foge do problema, eu vou de encontro com o problema e ajudo, graças a Deus, contribuo para resolver. Então esse foi o trabalho que eu fiz durante os 3 anos e 8 meses que eu sou deputado federal e é o que a gente quer continuar trabalhando, assim se reelejando. Bom, o deputado federal Juarez Costa trabalha nessa reeleição junto com o governador Mauro Mendes? O Mauro tem sido um grande parceiro. Sou o segundo deputado do Brasil que mais se retirou emenda no governo federal e em Mato Grosso, disparadamente o primeiro, com 788 milhões de reais entregues, pagos nas prefeituras de todo o estado de Mato Grosso. Então eu tenho um carinho muito grande, né, pelo Mauro, que está fazendo um grande trabalho. Pega essa região, qualquer região que você for do estado, você vai ver que as obras estão acontecendo, as coisas estão acontecendo, porque é um governo que entrega. Isso é muito importante. A gente tem que ser de entrega, entregar na ponta, entregar para quem precisa. Seja em rodovia, seja em saúde, seja em educação, em todas as áreas é necessário que você trabalhe e entregue o resultado lá na ponta. Bom, agora para a gente finalizar, eu deixo o espaço aberto para que o senhor fale diretamente com a população aqui do nosso município. Olha, quero deixar um grande abraço a todos de Autogastas, dizer que é um grande carinho estar aqui, que a gente compareceu, entregou o resultado aqui e estaremos sempre à disposição de Autogastas. Forte abraço a todos, muito obrigado.